Olá, aqui é a Nutri Vanessa Bade. Você está no canal mais saudável do Brasil. Eu estou aqui pronta com uma receita que eu quero compartilhar com você, que é a receita de mostarda caseira saudável. Eu vou te explicar passo a passo como eu faço a minha receita de mostarda caseira, uma receita super saudável, funcional, porque aqui dentro a gente vai usar somente produtos saudáveis, como a mostarda, como o vinagre de maçã, como a cúrcuma, e eu vou te explicar isso aqui passo a passo, porque a mostarda é muito fácil de você utilizar no seu dia a dia, dá para temperar saladas, dá para você temperar carnes, usar muito, e eu vou te passar alguns segredos para você fazer uma mostarda gostosa e super saudável, que vai inclusive te ajudar a perder gordura, a ter hábitos saudáveis, a consumir produtos naturais, como esses que eu vou compartilhar com você aqui na receita. A mostarda tem um segredo, sabe? Mas os benefícios dela são infinitos. Inclusive, você que ainda não está inscrito aqui no canal, faz a sua inscrição aqui no canal, tá? Ativa as notificações e também não deixe de conferir um vídeo que eu vou deixar agora no cartão sobre os benefícios da mostarda para você ficar mais inspirada ainda na hora de você fazer a sua receitinha, tá bom? E aí, a mostarda exige paciência, tá? Agora eu vou te explicar quais são os ingredientes que a gente vai utilizar para a gente fazer a nossa receita de mostarda caseira. E eu vou te explicar o passo a passo para que você faça uma mostarda gostosa, saborosa, daquelas que você nunca vai sentir falta daquelas mostardas industrializadas que são cheias de açúcar e conservantes que as pessoas vendem por aí. Você sempre vai querer a sua mostardinha caseira. Então o negócio aqui é meio que paciência, tá? Para ela ficar bem saborosa, tem alguns truques, segredos. E o primeiro deles é que a gente precisa hidratar essa mostarda, tá bom? Primeiro de tudo, o que você precisa é ter os ingredientes. Então agora eu vou compartilhar com você aqui o que você vai precisar para fazer a sua mostarda caseira. Anota aí os ingredientes que você vai precisar para fazer a sua mostarda. Primeiro você vai precisar de 40 gramas de mostarda em grãos. Eu aconselho que você utilize a mostarda mais amarela, mais clara, porque o sabor fica mais saboroso. Além disso, você vai precisar de meia xícara de vinagre de maçã, de preferência orgânico, e tem vídeo aqui no canal onde eu te explico como você vai escolher corretamente esse vinagre de maçã. Além disso, meio limão, uma colher de chá de sal, 30 gramas ou uma colher de chá pequena de xilitol, uma colher de chá de cúrcuma e água. E aí, como eu te falei, a primeira coisa, o primeiro segredo para a mostarda ficar saborosa, na consistência bem bacana, é que você hidrate bem esses grãos. Então, aqui está a quantidade de grãos que eu utilizei para fazer a minha mostarda caseira agora. E eu hidratei, eu hidrato isso aqui com água. Veja que é mais ou menos um dedinho acima do grão da mostarda que você vai colocar aí para ficar hidratando. E aí, detalhe, você pode também adicionar, pode e deve adicionar a sua colherzinha de sal nesse momento aqui da mostarda, tá? E você vai deixar essa misturinha aqui em repouso durante 24 horas. Esse é o grande segredo, porque a gente vai conseguir fazer com que ela fique com uma consistência bem bacana quando você deixar. Então você vai reservar essa quantidade aqui da mostarda e deixar por 24 horas nessa mistura com água e sal. Agora, depois de 24 horas na água e sal, você vai acrescentar o vinagre de maçã e deixar por mais 24 horas. E aí, até que enfim chegamos no segundo dia, já se passaram 2 dias dos nossos grãos de mostarda em água com sal e também com vinagre de maçã. E agora a gente vai finalizar a terceira etapa da receita para você saber. Essa etapa, gente, deixar de molho é muito importante porque esse processo de fermentação é o que evita com que essa mostarda ela fique com aquele sabor adstringente, sabe? Uma pungência muito forte, ela fique indigerível. Então é importante que você faça esse processo de fermentação, tá? Deixe de molho, tenha paciência, porque assim a sua mostarda saudável vai ficar super gostosa e super bem feita. E agora a gente vai finalizar colocando o restante dos ingredientes. Primeira etapa, a gente vai colocar o eritritol, tá? O eritritol é um adoçante natural, certo? Saudável, que parece um açúcar, tá vendo? Mas ele não tem calorias, então ele deixa a nossa mostarda com um toque mais saudável aqui, que já que a gente está aqui fazendo uma receita de mostarda saudável, tá? Pronto. Tá aqui o nosso eritritol. Agora a gente vai colocar a cúrcuma. E aí, detalhe, né? As pessoas acham que a cúrcuma, ela é o. A mostarda, ela é amarelinha porque os grãos da mostarda, eles são amarelinhos. Mas não, sabe? O que deixa a mostarda da gente amarelinha é a cúrcuma, né? A cúrcuma ou o açafrão da terra. E você vai colocar aí mais ou menos uma colherzinha de chá também na mostarda. Pode colocar isso.
E é importante lembrar, gente, que vocês podem comprar cúrcuma também em raiz, em formato de raiz. Só que evitem fazer isso, tá? Consumam, coloquem ela assim, já em pó, tá? Para que ela fique mais fácil de digestão. Agora, basicamente, depois que a gente misturou aqui os nossos ingredientes, a água, o tamanho da nossa mostarda, ela não muda muito, sabe? Ela basicamente ela cresce no primeiro dia. Só que agora ela fica com um pouco mais de consistência. E a terceira etapa para a gente finalizar é bater tudo isso aqui agora no liquidificador. E agora a gente vai colocar aqui no processador. Se você não tiver um processador, pode usar o liquidificador também, certo? Faça o que você tem aí. O básico vai funcionar. Basicamente a gente vai bater nossos ingredientes aqui. Como aqui é caso de vida real, eu vou mostrar aqui para vocês. Olha, a gente tava batendo no processador, mas tava demorando muito para formar essa consistência que tem que formar assim, ó, tá vendo, ó? Tipo um purezinho de mostarda. Então a gente agora tá utilizando o mixer, porque assim ficou mais rápido do que o processador. Pronto, e aqui está a consistência, tá vendo, ó? Ela fica com essa consistência de pastinha, tá bom? E agora a gente vai finalizar, tá? Com um segredinho, um detalhe muito importante para ficar saborosa e também perder qualquer picância que ainda fique assim, sabe? Tudo bem que essa questão da picância é uma coisa bem pessoal, mas o que que a gente faz aqui em casa? A gente coloca essa mostarda para ir para o forno, né? E aí a gente pode adicionar também um pouquinho de água. Adicionando um pouquinho de água e deixando aqui uns 10 a 15 minutinhos, a gente vai conseguir diminuir essa picância da mostarda e ela vai ficar super gostosa. Pronto, ó. Aqui ela ficou um pouquinho grossa, aí a gente bota um pouquinho de água, porque isso aqui vai deixar ela um pouquinho mais fininha e Vai diminuir a ardência, né? A isso. picância, assim. Tudo bem, como eu falei, é uma coisa bem pessoal, só que a gente gosta que ela fique aquele gosto da mostarda, sabe mesmo? E aí a gente mexe. Quanto mais tempo você colocar no forno, fizer isso, ficar mexendo ela, mais ela vai perdendo a ardência, a picância. Então, o tempo sugerido é em forno baixo, assim, você colocar de 10 a 15 minutos fazendo esses movimentos aqui para a gente finalizar a nossa mostarda. E aí, para a gente finalizar a nossa receita, a gente vai colocar meio limão, tá? E eu deixo para colocar sempre já com o forno já desligado. Isso aqui também deixa um gostinho saboroso na nossa mostarda, né? E aí vai ser um dos outros segredinhos que eu tinha para compartilhar com vocês. Depois de colocar o meio limão, a gente vai reservar. É importante que você deixe essa mostarda por um tempo aí de uns 3 dias na geladeira, tá? Então a gente vai colocar nesse potinho aqui, certo? Vai deixar 3 dias na geladeira. Isso vai deixar o sabor da mostarda realmente sabor de mostarda, tá? Vai tirar a picância, qualquer coisa que tenha ficado ali. E você pode deixar utilizar essa mostarda durante 3 meses depois de você colocar na geladeira. E aí é isso, nós finalizamos a nossa receita de mostarda saudável. Como você pode ver, usa ingredientes saudáveis, naturais, que você pode fazer em casa. Basta um pouquinho de paciência, porque de fato ela vai ficar pronta em 5 dias. Vamos deixar agora na geladeira durante 3 dias para depois você poder usar, aproveitar em saladas. Todas as suas receitas pode usar em carnes também, fica uma delícia. Use sua receita de mostarda saudável. Depois volta aqui no canal para me dizer o que é que você achou. Se você aproveitou bastante a receita, não deixa de colocar o seu like, fazer sua inscrição no canal e a gente se vê nos próximos vídeos. Até mais!